Oi meninas, tudo bem? Hoje a gente vai conversar sobre unhas decoradas e eu trouxe para vocês unhas de cerejeira. Essa ideia surgiu do nada. Eu tava pensando em fazer uma florzinha diferente e aí eu lembrei da flor de cerejeira que tem num chá que eu mais amo no mundo, que é o Arizona Tea. Esse daqui, não sei se vocês já provaram, ele não é do Brasil. Eu conheci quando eu fui para fora do Brasil em 2013. E aí eu resolvi fazer, é muito fácil de fazer, eu adorei, eu espero que vocês gostem. Qualquer dúvida, sugestões e comentários, fique à vontade para conversar comigo. Bom, meninas, para começar, eu usei duas camadas de esmalte pink nas unhas que nós não vamos decorar e duas camadas de um esmalte rosa clarinho nas unhas que serão decoradas. Agora, com esmalte preto e um pincel bem fininho, número 000, nós vamos começar a fazer os galhos da árvore de cerejeira. Quanto mais ramificações ele tiver, mais florido ele será. São galhos bem aleatórios. Usando o esmalte pink e um boleador pequenininho ou um palito de dente, nós vamos fazer as flores da cerejeira. São três bolinhas de cada vez. Agora, voltando com o pincel fininho e a tinta preta, nós vamos fazer o miolo de cada florzinha com micro tracinhos, bem no meio delas. E o resultado das nossas flores de cerejeira é esse. Ficou uma graça, não ficou? Eu achei que ficou um resultado muito delicado. Eu espero ter ajudado você e eu espero ter trazido alguma coisa diferente das flores convencionais. Então, se você gostou, dá um joinha aqui pra mim, que me ajuda muito. Se inscreva no canal pra ficar por dentro de todos os vídeos novos. Se você ainda não me segue no Insta, é esse daqui, @lilikiurko. Um super beijo! E até a próxima!